Como que é para uma empresa de governo como o Serpro estabelecer a transformação digital? Bom, desafios são vários, né? Eu acho que o governo vem passando por um processo de transformação. A gente vem tentando transformar o governo num governo digital. O Serpro é o maior provedor e maior prestador de serviço para o governo. Nada mais justo do que a gente passar por esse processo também e fazer com que as nossas soluções estivessem mais aderentes a esse modelo de transformação. E é isso que a gente vem fazendo nesses últimos dois anos e meio dessa gestão. A gente conseguiu criar dentro do CEPRO uma estrutura completamente voltada para esse novo mercado, para essa nova necessidade do governo, de um governo muito mais ágil, muito mais transparente, muito mais digital. Quais são os desafios hoje que você tem na área de tecnologia para fazer a transformação digital? Bom, a transformação. A gente vive um momento de boom de várias tecnologias. A gente vem falando de inteligência artificial, a gente falando de blockchain, a gente vem falando de machine learning, a gente vem falando de muita coisa. O desafio é como a gente pode instanciar essas tecnologias todas de forma muito prática para soluções para o cidadão. Então esse é o meu desafio: é como a gente pode pegar esse universo de tecnologias e de fato entregar valor para o cidadão que paga imposto. Esse é o nosso desafio. Como meta? Qual é a principal meta da área de tecnologia hoje do Serpro nessa jornada digital? Bom, primeiro a gente conseguiu entregar mais com um custo de, mais racional de tecnologia. A gente vem investindo nisso. Os nossos movimentos de unificação de mainframe, centralização de data center, vai ao encontro disso. A gente tem uma, um custo de operação mais próximo do que a realidade de uma prestação de serviço para governo. E com relação à prestação de serviços ao cidadão, precisa avançar? Avançou, mas precisa avançar muito mais. Qual é o desafio nessa área para uma empresa como certo? SERP? bom eu acho que o governo ele conseguiu já nos últimos dois anos fazer uma mudança importante que é uma mudança de mindset assim eu acho que a, a, o próprio Ministério do Planejamento vem muito buscando isso Os, as iniciativas recentes de um servi, de serviços digitais para o cidadão e a gente está ancorado muito nisso a gente vem ofertando serviços para o Ministério do Planejamento como o Brasil Cidadão o GovData que é justamente isso dar ao cidadão transparência dar ao cidadão uma relação mais direta com o governo. O cidadão precisa enxergar o governo de forma simples e a gente precisa também enxergar o cidadão de forma única. A gente não pode enxergar vários cidadãos no mesmo cidadão. Não pode ele se relacionar com o governo por diversas prismas, ele precisa se relacionar por um único prisma. O portal de serviços vai ao encontro disso, a unificação de uma plataforma de login único vai ao encontro disso. Então esse é o desafio das empresas que prestam serviço para o governo. A gente tem que ajudar o governo a simplificar essa relação. E como prestadora de serviços para empresas do governo que não têm a mesma infraestrutura e tecnologia que tem o Serpro, qual é o teu desafio? A gente tem construído modelos de, de, de crescimento conjunto. Então nem todas as empresas têm um porte do Serpo, um porte da DataPrev. A gente tem construído o um mecanismo de parceria entre os governos, entre o governo federal e as pródes estaduais. Então tem várias soluções que a gente vem fazendo hoje em conjunto com os estados. A gente pode aumentar essa rede de prestação de serviço. Não adianta o CERP brigar com uma Prodesp, não adianta o Serpro brigar com as Prodes. A gente tem que construir uma rede de crescimento e prestação de serviço conjunto. O cidadão que está um munícipe, um cidadão de São Paulo, ele é o mesmo cidadão que se relaciona com um serviço da prefeitura, um serviço do Estado e um serviço federal. A gente não pode ter essa rixa, essa briga. O cidadão não pode enxergar governos diferentes. É uma única prestação de serviço. E esse, esse talvez seja um grande desafio. Quer dizer, precisa avançar muito para ter esse governo único. Precisa. Precisa quebrar barreiras, precisa quebrar um pouco de resistências, mas eu acho que a gente encontrou um caminho. Eu acho que o governo federal encontrou uma linha para isso acontecer. Entregas recentes vão ao encontro disso. É um longo caminho, eu, eu acho que a gente tem uma, um desafio grande ainda, mas eu acho que a gente conseguiu encontrar uma forma de fazer isso mais rápido. Quer dizer, então a questão que fica para o próximo governo é essa, é manter essa adoção desse governo, dessa linha de ação que foi criada, pelo menos na área de tecnologia da informação. Eu acho que esse é o principal desafio, é assim, a gente não, de, não gerar descontinuidade nesse modelo de transformação. A gente conseguiu, independente de qualquer linha ideológica, a gente conseguiu fazer entregas importantes para o cidadão e eu acho que isso não pode perder esse ritmo. Independente da mudança de governo. Essa transição é muito importante nesse momento. Do ponto de vista de tecnologia, por que, que se diz que o SERPRO é agnóstico? É, O SERPRO não defende bandeira tecnológica alguma. A gente acha que tem soluções proprietárias que atendem muito bem a determinadas características de serviço, como existem soluções livres que atendem muito bem. Defender bandeiras, eu acho que dificulta a entrega de serviço, que é o nosso principal objetivo. O meu objetivo é entregar serviço para quem me contrata, entregar serviço para o cidadão. Se eu ficar nessa discussão de ideologias de tecnologia A ou tecnologia B, eu atraso o meu ciclo de vida de entrega, o que eu não quero fazer. Transformação digital não é só tecnologia, transformação digital são as pessoas. Como é que vocês lidam com isso? A gente criou dentro do século toda uma cultura de mudança de mindset, né? Nós... Criamos praticamente uma vertical para a construção de novos produtos, para a inovação, para incentivar os empregados do CEP a fazerem propostas de inovação. Então, nós criamos um conceito de uma aceleradora. Os nossos empregados, hoje, eles conseguem fazer sugestões de produtos que podem alavancar negócios. Isso tem todo um ciclo de construção, detalhamento, aprovação em comitê da diretoria, até que isso vira um produto de prateleira. A gente tem vários produtos que performaram muito bem nesses dois anos que foram propostas de empregados. E aí, você cria um círculo virtuoso de construção e de inovação. Foi isso que a gente fez e eu acho que isso não pode perder. A empresa vem investindo fortemente em inovação, em agilidade e fazer com que o empregado participe do processo criativo.